Aí, ó, finalmente vamos jogar com outro time. Vamos jogar. Ah, o cara vai vir sério com. Com Saga Maligno pra cima de mim? Ué, mas os outros times meus de Artemis, eu tô com dois times de Artemis. Olha, já que apertou o Orfeu, caralho, velho. E só nem o Paul Scholes dele já ficou hypado pra testar o Orfeu, hein? Primeira vez. Orfeu, ele usou brilho? Ele usou brilho ou caça? Deixa eu ver. Ele usou caça como se no Xion. É, no segundo dia já usando. Já usando Orfeu não é pra qualquer um, não, cara. Ó, vamos marcar aqui pra congelar. Quer dizer, esse time desse cara tá um pouquinho estranho, né? Ele vai ativar o escudo do Shiryu como jogando com esse louco aqui. Ó, dá pra eu congelar aqui, deixa eu ver. Não, dá pra congelar quase o time todo do cara. Não, mas aí a Artemis ela resiste, velho. Como assim outro F, Vicente? Ó, vou dar metade agora, você vai ver. Ainda bem que meu Ikki Divino joga primeiro. Ó, ele escondeu o Orfeu. Eu não vi o dano que o Orfeu dele tá causando. Acho que eu vou ter que ir no Saga Maligno, viu? Eu queria ir na Artemis, mas que Saga Maligna ali tá demais também. Tem que eliminar ele ainda agora, né? Ó, vamos lá. Nossa, que dano é esse que eu tô batendo no Saga Maligno? Que loucura! Deixa eu aumentar minha defesa aqui. Ah, ele é dono de emprego, se não me engano. Nossa, fez eu virar lenda, cara. Você também virou lenda, cara. Vamos congelar aqui em geral. Aí a gente vai trocar de vez com o Shun aqui. E vamos. Cara, peraí, que essa Artena. A Artemis tá, tá congelada, deixa ela suave ali. Ah, vou tentar eliminar esse carinha aqui então, né? Nem foi. Mas o outro amigo foi, cara. Deixa eu pensar aqui, velho. Ah, vamos lá, vamos. Não sei se seria ideal isso. Pô, oh, beleza, hein? Vamos tentar congelar aqui todo mundo. Congelou ninguém? Congelou ninguém. O Orfeu ele tá dando um hit, né?
Olha lá, ele acabou de terminar a skill dele. Que boa. Reativou. Vamos tocar aqui de vida então, Artemis. Ah, vou dormir, velho. Sério que eu vou dormir? Vamos lá, vamos dormir então. Cara, dormir não dormi não, né? Mas... ela não tá com o plano ativado, né? Ela só tem um ataque básico, flop. Eu vou ter que contar com o meu yoga. Não, ele resetou, velho. Só congela, só congela. Beleza. Pô, causou dano, hein? Som, som, evaporou, beleza. Cara, que luta, hein? Que luta, hein? Ela não tem muito o que fazer agora. Só tem que ativar o plano dela da ataque base. O Orfeu tá tocando, né, velho? O Orfeu tocando aí é tenso, hein? Ah, velho, perdi pro Orfeu, velho. Caramba, mas foi muito boa essa luta. Foi boa, hein? Quer dizer, eu não sei se o cara ainda... ah, bom. Agora acabou, né? Meu Wick Divino ali acabou, coitado. Ele não consegue jogar mais. Você sabe perder a ação. Então vamos perder aqui, né? Vamos ver o dano que ele vai causar em mim, então. 50 mil, mas aqui tava aqui na rodada 8, né? Então tava com bastante bônus de dano. Mas foi boa, foi boa. Jogar com o meu time original aqui, ó, porque não sei. É que ontem eu tava fazendo as 3 diárias, né? Que ontem eu não fiz live no Duelos Galácticos, aí o cara baniu minha June, aí eu fiquei assim. E agora? O que seria um time sem June? Mas um dia, quem sabe. É o problema que eu tenho que editar vídeo. Se eu não editasse vídeo, daria pra fazer mais live, né? Mas aí, como eu edito vídeo, aí fica complicado fazer as lives. Deixa eu esconder aqui, porque ele pode tentar dar uma kill com o Alone também, né? Esse time aqui, eu acho que o Alone já fica possuído na rodada 1, hein? Se ele tiver nível 5, fica possuído na rodada 1, é. Mas aí, você vai skipar o seu Yoga Divino? Você não pode skipar o Yoga Divino dele, não? Eu tenho a Shaolin ali, ó, pra intimidar ele. Mas aí ele vai ficar com medo do Wick Divino, né? Só lamento por ti. Ó, o Alone não vai ter energia suficiente, né, pra... mas não sei porque ele foi no cano, a pior opção era o cano, velho. Ué, a pena dele não teve 2 turnos, não? É, o Alone não vai se transformar na rodada 1 não, viu, amigo? Deixa eu ver essa tela aqui. 1, 2, 2, 2, 2. Enquanto o Alone tá ostentação. Essa aqui, só se eu não parar na Athena, né? Ou a Athena ficar imortal, aí dá boa. Ô, Felipe, é que eu tô querendo subir de rank, né? Então, se eu jogar de Alone, eu desço de rank, então tem esse problema. Vamos ver aqui. Ah, não. Ai, que o retardado foi? Foi na Athena. Ah, ficou imortal. Foi imbecil. Mas beleza, já eliminei 1,5 aqui, né? Na rodada 1.
Eu tô pensando em voltar o aluno. Mas acho que eu não vou voltar o aluno, não. Ou volta o aluno. Porque aí, se eu voltar o aluno na próxima rodada. Ah, deixa eu ver. É porque ainda. Tá escondida a minha Juni, então tô mais de boa quanto isso, né? É mesmo, revertar a Tenga ia dar boa, hein? Pô, essa aí seria genial, mas... Dei essa misplay agora. Deixa eu arrancar um pouquinho da vida dele aqui. Essa seria boa mesmo, hein, Kazaru? Acabou o tempo. Tu já fez misplay, colocou Juno e Miro Divino juntos com o Yoga Divino no outro lado? Não, é. Como assim fiz misplay? Tô até ganhando aqui por enquanto, ó. Isso porque a Athena aqui tá... Tá acabando com o meu Ikki Divino, né? Ixi, anulou ainda, bem feito, cara. Ah, começou, velho. Começou. Será que o Shuriken Divino vai me limpar de novo? Não, deixa eu colocar aqui no alto, velho. Acho que vai demorar pra caramba. E não dá pra reverter o aluno mais não, né? Porque o aluno ficou invisível. Ah, beleza. Aí já foi. Aí o que a gente vai fazer agora? Vamos reverter o Shiryu Divino? Beleza, foi de boa da agora. E errou, hein? Errou quando mais precisava. Vamos eliminar esse aqui. Agora vai todo mundo um por um. Aí, ó. Poder aí, ó. O poder aí, ó. Do Ikki Divino. Cara, é Ikki Divino, gente. É Ikki Divino. Sore hodo shi ga nozomi nara. Thank you.